Fala, juventude, eu sou o André Rochadel, esse é o Merenda de Solteiro e hoje eu vou ensinar vocês a fazer um picadinho de filé mignon. O picadinho de filé, ele na verdade não é só um estrogonofe sem o creme de leite como o pessoal gosta de fazer. Aliás, de falar que é, não fazer. E eu vou ensinar pra vocês aqui um básico, vocês podem incrementar da forma que vocês acharem melhor, mas eu acho que esse daqui é um dos mais saborosos que rola. Mas antes de tudo, não se esqueçam de seguir, curtir, compartilhar, inscrever-se no canal, preparar a receita e comentar com a gente o que vocês acharam. Bora lá? Para a gente preparar ele, a gente vai precisar do nosso azeite, tomilho, alho, isso aqui é uma porção para duas pessoas mais ou menos, meia cebola roxa, um tomate inteiro, mais ou menos meio pote de champignon, se você gostar muito de champignon pode usar ele inteiro, 350 a 400 gramas de filé mignon, pode ser também miolo de alcatra ou contra filé limpo, conhaque para flambar e vinho tinto seco. Não use vinho tinto de mesa, suave, etc. Use o seco, porque senão ele fica muito doce. E a manteiga ela vai dar aquela cor e aquele sabor para o nosso preparo. Primeiro passo, dois dentes de alho, gente. Esmaga, corta a pontinha, vem com a lâmina com cuidado, remove a casca. Para agilizar nosso trabalho, só cuidado com as patinhas, tá? Corta assim, como se fosse uma cebola. Depois assim, e aí já vai sair ele picadinho. Vai poupar muito trabalho para você. Você só vai ter mais difuso o sabor se você tiver com ele picadinho do que com ele laminado. Tem gente que gosta de encontrar os pedaços de alho laminado, tem alguns preparos que eu gosto. Quando eu tô fazendo, por exemplo, um mix de legumes, eu prefiro usar o alho laminado, eu gosto de encontrar a lâmina de alho nele. E tem chance, se você não tiver muita habilidade com a faca e fizer ele laminado, aí você faz umas nesgas muito grandes de alho, você queimar a ponta e não cozinhar por dentro. Então, se você não tem muita habilidade, dê preferência a picar. Isso aqui eu já ensinei algumas vezes para vocês, mas dedo polegar sempre dobrado, apoia a faca, a ponta da faca não sai da tábua e a gente vai fazendo esse movimento em forma de leque aqui. Limpa a lâmina, volta e pronto, tá picadinho. Agora, vou colocar ele aqui de lado e vou pro nosso tomate. Corta uma ponta, corta outra ponta, entra com a faca e vai abrindo ele assim. E pronto, ele já tá limpo. Vou fazer com casca mesmo. Vamos cortar primeiro em tiras, depois fazer em duas levas para ele ficar com o mesmo tamanho. Depois nos nossos cubinhos. Tomilho. E finalmente o que nos faz chorar, a cebola. Já teve gente me xingando nos vídeos, dizendo que eu tiro essa camada externa dela, que é desperdício e coisa e tal. Essa cebola não é orgânica. E cebola é um trem que recebe muito agrotóxico e ele fica preso entre as camadas. Eu prefiro desprezar essa camada externa para ter uma garantia maior de que eu não estou comendo muito veneno. É essa a questão, não é preguiça de tirar menos, é uma questão de segurança alimentar mesmo. Eu prefiro desperdiçar e garantir um pouquinho mais da minha saúde. Com a faca amolada, ó, eu não estou fazendo força, nunca façam força, gente. Sempre usa o fio da faca ao teu favor. É o movimento do fio da faca. Não façam força, porque daí o negócio escapa e aí vocês têm um corte tipo o meu, muito bacana, que a faca entrou aqui e saiu aqui e eu ainda não quis mostrar pra galera que eu tinha me machucado no trabalho e não tomei ponto. Até hoje eu não tenho sensibilidade nesse dedo. Isso daí foi no meu primeiro emprego. Tá vendo que eu tô aproveitando sempre o movimento da faca, ó? Eu entro e saio, eu não forço a faca pra baixo. Eu entro e saio, porque eu tô aproveitando o fio da faca. E aí, ó, a nossa cebola já tá toda picadinha nesse processo, tranquilo. Agora que acabamos com os nossos legumes, agora eu vou trocar as taubas e eu vou mostrar como é que vocês fazem com o filé mignon. Faca muito bem amolada pra isso, tá, pessoal? Tenta usar as pontas, a cabeça do filé mignon, a ponta do filé mignon e o coração você usa pra fazer medalhão, tá? A gente vai cortar primeiro em lâminas. Ah, eu posso fazer com carne moída? Mas daí não seria picadinho, seria miudinho, moidinho, moidinho. Então não, não pode. Senão vira, parece um bolonhesa, não parece um picadinho. Lâminas, depois tiras e por último os nossos cubinhos. Por isso que é importante que a faca esteja muito amolada. Nessa hora aqui, se ela não tiver, você não vai conseguir fazer os cubinhos. Há quem passe essa carne depois de cubinhos na farinha, para ela ficar com um dourado melhor. Eu não gosto de fazer isso por uma questão comercial mesmo. Se você tiver um celíaco comendo picadinho, ele vai passar mal e ele nem imagina que picadinho vai ter farinha. Então eu evito usar farinha em preparos que normalmente você não pensa que vai ter. Ó, a faca entra,
e sai, ó. Eu dou uma puxadinha e empurro. Pronto. E agora eu vou entrar com o nosso champignon. Você pode usar o Paris fresco, fica bacana também, mas sei lá, picadinho pra mim é, com, é uma preferência, daí é só uma questão de preferência minha mesmo. Eu gosto dele com esse champignon em conserva. Aí a gente corta em lâmina ele, pá, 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 não tem mistério não. E aí vai do teu gosto, de quanto você gosta de champignon. Eu vou colocar mais ou menos a mesma quantidade no olho de champignon e de carne. Eu acho que vai dar esse potinho inteiro, na verdade. A gente vai deixar a nossa frigideira arder, pegar os nossos álcoois. Uma boa técnica para você saber se o seu vinho é adequado para tua comida. Você consegue beber ele? Se você consegue beber ele, você pode usar ele na tua comida. É simples assim. É claro que você não vai usar um vinho excelente. A não ser que você queime dinheiro, daí é tranquilo. Tá? Não é nosso caso ainda. Espero ela esquentar bastante, a frigideira. Um fio de azeite, tá quente mesmo, dá pra ver pelo azeite. Vou colocar mais um pouquinho. E aí a gente vem com a nossa carne. Eu ainda não salguei ela, foi intencional, eu não quero que ela solte suco nenhum agora. Porque senão, ela ao invés de fazer aquele douradinho gostoso e agradável, ela vai cozinhar, vai soltar água e vai começar a cozinhar no próprio caldo. E isso não é o que eu tô querendo aqui agora. Tô deixando ela parada pra ela dourar. Fogo mais alto que vocês conseguirem na casa de vocês. Tirar só essas que estão cruas de cima. Pronto, adquiriu essa coloração aqui, a gente vai dar uma mexida. Agora eu vou entrar com a nossa nesga de manteiga. Isso vai ajudar no dourado. E agora ela já tá soltando a água. Vamos entrar com sal. Eu ainda não tô temperando, eu tô só soltando os sabores. Pimenta do reino. E aí, ó, a quantidade de água que solta. Era isso que eu não queria que acontecesse logo no início. Eu não ia ter esse douradinho bacana na carne. Esse dourado vai além da aparência, ele pega o sabor, é a reação de Maillard, que é o que a gente procura em praticamente todos os nossos preparos. Mais ou menos uma dose de conhaque, fora do fogo, e pronto, aqui já deu, é só uma puxadinha mesmo. Vou deixar ela arder de novo. Viram que eu não limpei nada aqui, eu quero esse caramelizado. Champignon, coloquei a nesguinha de manteiga, e aí eu tô buscando aqui, ó, todo esse caramelizado que ficou da nossa carne. E vou novamente puxar um pouquinho do conhaque. Aqui é quase nada mesmo, tá, gente? Show! E agora essa ordem aqui é muito importante. Primeiro o nosso alho com tomilho, pitadinha de sal. Quando você começar a sentir aquele cheiro de alho dourado, você já entra com a cebola. Eu não quero que ele doure, eu só quero que ele ganhe um pouquinho de sabor da frigideira e não cozinhe, porque se eu jogar a cebola antes, a água da cebola não vai deixar que ele dê uma tostadinha, ele vai cozinhar direto. Vem com a cebola. E agora o tomate. Deu aquela amaciada, vinho. Aproveita a deglaçagem da tua frigideira. Isso tudo aqui é sabor, gente. Isso tudo é Maillard da tua carne, da tua manteiga. E aí volta com a carne e o champignon. Restante do vinho. Olha, gente, a diferença grandíssima, na verdade, dele pro estrogonofe. Primeiro, não vai o molho de tomate, não vai passata de tomate, vai o tomate inteiro mesmo, picado. A base dele é vinho, não, nem vai vinho no estrogonofe. Tem quem gosta de colocar também mostarda no estrogonofe, não vai no picadinho. Só aí vocês já viram todas as diferenças. O corte da carne também, estrogonofe a gente usa um corte maior. E o tomilho, que é um toque que eu gosto. Mas o sabor predominante no picadinho é aquele do vinho que você sente, não é o sabor do tomate, que é a diferença. Agora, quando tá nesse ponto aqui, ó, eu já posso servir ele, mas você pode fazer duas coisas. Ou colocar um pouquinho de maisena misturada com água para dar uma espessada, ou finalizar com manteiga. Todos os dois dão uma espessada. Eu vou fazer, na verdade, os dois e mostrar para vocês como é que fica o brilho dele. Ou não, vou finalizar só com a manteiga mesmo. Vamos esquecer o amido? Olha a quantidade de picadinho aqui. Aqui tem mais ou menos 25 gramas de manteiga, tá, pessoal? O nome dessa finalização, só que daí você tem que fazer isso na hora que for pra mesa mesmo, é beurre blanc. Normalmente você usa manteiga gelada, porque é mais fácil de você emulsionar ela com o teu preparo. Eu vou abusar da minha experiência e vou usar ela à temperatura ambiente mesmo, que eu acho que não vai separar. Mas você tem que servir rapidamente, porque fazendo pelos dois métodos, se você deixar repousar muito tempo, a manteiga separa, porque não é uma emulsão estável. Isso aqui, por si só, já espessa o teu preparo. Aí, agora que eu vou provar pra ver como é que ele tá de sal.
Não, mas eu ainda acho que o amido de milho vai dar uma textura mais bacana pra ele. Vou colocar aqui sim. Não se arrisca de formar grumo, tá? Com amido. Dá uma misturada nele com água, faz isso daqui e aí adiciona ele com fogo mesmo. Bem pouquinho, porque ele gelatiniza e gelifica demais. Vou colocar só um pouquinho e dar uma mexida. Aí, já espessou o que eu queria. Tá vendo que molho encorpado? É isso que a gente quer num picadinho, galera. Nossa, que maravilha. Se você quiser, deixa ele reduzir um pouco mais. Aí vai do teu gosto. Eu não adicionaria mais amido a esse preparo. E serve ele com aquele seu ovinho pochê, uma farofinha com bastante alho, arroz branco e uma bananinha na chapa. E agora vamos empratar esse rapazinho. Como ele tá sozinho, eu vou usar um pratinho fundo. E eu vou vir primeiro com as carnes e depois eu vou jogar o molho por cima. Aquilo que eu já cansei de reforçar aqui, use a verticalização do negócio. Vai colocando sempre no centro e vai deixando ele ganhar altura. Nossa, isso tá lindo, cara. Eu não sou de ficar me elogiando não, mas pô. E aí, como foi tomilho nele, nada mais justo do que usar um raminho dele pra enfeitar. Já que eu não tenho meu arrozinho, meu ovo pochê, etc, etc, etc. Porém, tem no merenda de solteiro como fazer um ovo pochê. É isso, pessoal. Nós temos o nosso picadinho de filé mignon feito rapidamente. Não se esqueçam de seguir, curtir, compartilhar, inscrever-se no canal. Obviamente, preparar este animalzinho e dizer pra gente o que vocês acharam. Boa merenda. Pereira, coisa aqui, por favor. Eu não sei onde é que tá o acendedor. Então é capaz de explodir tudo. Eu acho que esse aqui é o que não funciona. É. O que eu faço com o que funciona toda vez que eu perco ele, hein?